uma composição que não tem um engage tão forte, mas que controla muito bem essas rotas, controla muito bem o ritmo de jogo. Olha, chefe, eu acredito que a rota do meio não deve ter tanta ação. Orianna, Azir, ali, pelo menos até o nível 5, ali não deve ter muita coisa. Nível 6, o Azir até pode tentar fazer uma jogada um pouco mais agressiva. O Whis veio ali com realmente um ímpeto, ele jogou agressivão dele no nível 2. E essa rota inferior, chefe, deve ser a ação total. E olha agora o Jojo dando aquela segurada, teve o escudo levantado na sua habilidade, olha só! First Blood acabou, acelera, vai pra cima, grande eliminação, Absolute com pouca vida, vai cair também e tá lá, amigo! Ficar muito por lá, não podiam continuar o lance, no fim das contas o Flamengo sai bem. Pois é, continua naquele dragão por ali, enquanto que a Kabum vai cercando! Entrada veloz pra cima do Jojo, que evapora! Nível 6 contra o nível 5 superior do Ranger. É, mas você acha que o Whis quer o controle, quer trocar, e olha, achou mais um. Mais uma entrada agora, o Flamengo vai ficando exposto, vai cair! O Ubi na sequência, um quarto abate da Kabum. Vai dificultar o próprio jogo do Graves. O Graves precisa de bastante recurso, precisa farmar, precisa de uma selva um pouco mais aberta, até entrar na selva adversária. Então ele começa já a perder mapa, já vai facilitar a vida. Jogando ali todas as rotas contra as torres do Flamengo. Tem que tomar cuidado agora, é o Goku na rota do meio. Iniciação pra cima dele, decreto do Imperador, quicou de um lado, quicou do outro, mais uma vez e eliminado! Eles têm, e esse é o perigo também do estado atual do mapa, o Parang poder rotacionar e influenciar a rota do meio com essa iniciação de longe. Vai tentar a iniciação pra cima da equipe, acabou o Rei se apresentando, o Dudes pode cair agora, primeira batida da equipe do Flamengo chegando, exatamente o que acontece, eles já querem um segundo pra cima dos céus, mas é muita proteção, ele consegue a segurança da torre, o Flamengo pelo meio. Essa torre agora vem pro chão, ao que parece. O Arauto tá lá atrás ainda pra armar a cabeçada. Talvez ele nem nessa primeira venha dar só na segunda, exatamente. Eles ficam muito próximos de uma alma do oceano. Que olha, o jogo tá difícil pro Up. Tá lidando com um Parang que tá bem, tá com abates, tá com recurso, tá quase que imortal pra ele. E não pode deixar esse oceano cair na mão dele também, não. Teleportado, a equipe da Kabum chegando. O dragão vai ser executado a qualquer momento. Vai sendo observado por ali, iniciação pra cima da equipe do Flamengo. O Ranger vai sendo completamente focado. Kabum ganhando seu terceiro dragão. Passa o show de ultimate, tem pra Kabum, dando aquela segurada pra cima do Jojo. Ele vai aguentando escudo de corpo por enquanto. Ganha um pouco mais de escudo, acaba sendo eliminado. Tem double kill na jogada, tudo nas mãos do que eles precisavam de vantagem em rota. Você tem 4 fontes de dano físico contra 2 tanques. O Maokai e o Ornn são imortais, a não ser que o Goku acerte um grande ultimate, e mesmo assim é uma Orianna. Orianna que normalmente precisa de muito recurso, precisa de muito tempo para acertar. O Flamengo vem fazendo cerco, vai expulsar agora a equipe da Kabum daquele covil, e é isso que eles queriam, né? Tiram seus adversários de lá, a equipe da Kabum tava fazendo blind. Olha a iniciação! De novo, Kabum chegando, e agora a equipe do Flamengo em território adversário, de costas pra torre inimiga. Já tem iniciação agora por parte do Flamengo também, vai devolvendo, rápido abate pra cima do Whis. Eles encontram um bom momento, vão ficando espalhados, jogadores da equipe da Kabum com pouca vida, neutralizado agora pelo também o jogador da equipe do Flamengo, já consegue abate o up, vai recuando o Tuts um pouco mais atrás, Parang vai esperando, ele não quer dar visão, ele precisa ficar ali escondido pra ser o grande iniciador. Passou pela parede, o Range deu de cara com o Parang, o céu já pra cima dele também, a linha de frente é feita da equipe da Kabum, três jogadores vão ficando por trás, agora sim, vem a iniciação do Parang, completamente isolado o Jojo, mas de novo ele vai sobrevivendo, levanta o escudo, garante um pouco mais de proteção, decreto do Imperador do Tuts, acaba passando em branco, o Up ainda tá de pé, utiliza o expulgo, agora sim acaba sendo eliminado, é o primeiro que cai, acabou ainda aqui, perseguição pra cima do Flamengo, será que vai valer a pena? Céus exposto, já é eliminado também, é um abate pra cada lado, Parang de um ele lado. Não tá encontrando aquele dano constante, Jojo tá jogando bem demais, sem essa linha de frente e resistindo pelo tempo necessário, e teremos outra teamfight. Flamengo vai entrar de novo, ultimate do Jojo, passa agora também o Dudão, causa um pouco de dano, não pega em todo mundo, esse dragão já é iniciado e vai sendo continuado pela equipe da Kabum, vai ser o dragão da alma se o Flamengo não conseguir aquele roubo, acaba sendo resetado, a Kabum continua por lá, teleportar chegando, e é o Celso que se apresenta, o Up também logo na sequência, vai ficando isolado agora o Jojo, ele garante seu escudo, será suficiente, nada disso, fica pra trás, é abatido e a Kabum leva o dragão. O Flamengo tinha que recuar, tinha que resetar, e não deu pra correr, porque o Celso voltou, bom teleporte, e agora é alma e barão pra Kabum. Tudo que precisa em suas mãos, um jogo extremamente veloz. Não chegamos ainda a 25 minutos, vamos chegar agora, e a equipe da Kabum levou 4 torres, essa vai ser a quinta, já tá com alma. Essa já primeira partida, se terminar dessa forma, é um jogo pra se esquecer e se reiniciar, enquanto Kabum continua lançando, eles não querem esquecer de nada não.
acertaram somente o Tuts com o ultimate do Goku. Entrou o ultimate no Maokai também, vão fazendo essa troca, vai caindo bastante dano por ali, vão dando bala de um lado. O Absolute tenta garantir aquela eliminação, acaba não conseguindo. Passa o ultimate do Parang pro desengage. O Cell já é eliminado, vantagem numérica do Flamengo. E acabou vai continuando. Fiz a pergunta pro Skit, vou fazer agora pro Takeshão também. E aí, Takeshão, tem como o Flamengo voltar? As possibilidades são reais? Acredito que é só acabou fazer isso que eles estão fazendo agora, separar um pouco essa equipe do Flamengo. Oriana e Graves conseguem lidar ali com a onda de Minions. Se eles continuarem fazendo isso, chefe, de dividir realmente as pressões em duas rotas, acho que acabou consegue finalizar o jogo. Perfeito, então, acabou já vai entrando, quer liberar essa rota do meio agora, pressão do ultimate pra cima do Ranger, e agora sim, depois de tentar uma vez, na segunda equipe de Acabum vem, leva T3 e vai levar o inibidor, muito difícil o Flamengo conseguir defender, Goku tenta fazer a linha de frente, mas não tem como, super Minions a parte do meio, agora sim. Se tivesse um pouco mais de agência, pudesse criar um pouco mais nas mãos do Ranger, teria sido melhor por aqui, não sei. Realmente faltou essa iniciação. O Ranger tenta fazer a entrada, já gasta o flash, vai pra longe. Metade da vida do dragão ancião sendo consumida. Acabou, ainda continua. Flamengo vai tentar fazer o Hulk. Quem sabe se perder aqui, perde o jogo. Tentativa de entrada, já passa o bode por ali. O Rei da Forja vai passando. Pouquíssima vida de jogadores do Flamengo. Já caiu o primeiro, já caiu o segundo. Cai agora também o terceiro. Acabou, vai limpando a equipe do Flamengo. O Hulk fica vivo juntamente com mais um adversário, que é o Goku. Tá por ali, vai tentar fazer um milagre, mas nada pode deter a equipe da Kabum, que avança pra vitória. Já foi o TP pra rota inferior, já levaram a torre de inibidor, continua a perseguição. Enquanto isso, o Dutz não quer deixar o Ubi voltar e a Kabum vai direto pra vitória dessa primeira partida. Pressão total, ritmo máximo, um jogo extremamente veloz. No ritmo ninja da equipe da Kabum, eles aceleram, já vão levar para a torre de Nexus. A segunda, meus amigos, já cai na sequência. Nexus exposto e a Kabum oblitera o Flamengo no jogo 1. Que jogo da Kabum para começar essa série. Que grande partida, realmente dominaram seu adversário. Acho que não tem outra palavra. Ainda mais com uma síndrome na rota do meio, não é um caçadinho na rota do meio dessa vez. É alguém que vai participar, que vai jogar. Com o Jace é muito forte, é pouco fortíssimo pro mid-game. Enquanto quer chegar no topo, ver se faz alguma truparangue, já coloca ele um pouco atrás dessa partida, o flash pelo menos. Exatamente, essa aproximação, ele faz o giro do martelo com velocidade, joga o Ranger pra trás, é flash por flash. Na aproximação, o abate vai sair, vai cair por ali, tá lá! First Blood Flamengo! É a Kabum que tá conseguindo tomar agora a dianteira de ouro. O farm na rota superior ainda tá à frente do Paran, então não foi uma coisa que atrapalhou tanto os planos da Kabum. E conseguir fazer isso acontecer. Enquanto que no meio, tudo muito equiparado, né, Skit? É muito difícil sair de alguma coisa daquela rota do meio nesse 1 contra 1. É, repare que o Ufo pegou em vocês na moita e agora vai pra cima. Vai tentar a iniciação, chegada do Luiz, acaba não acertando aquela lança, mas assim, pressão gigantesca pra cima do Parang. Vai tentar sair de pé, mas nada disso, amigo! De novo a iniciação do Flamengo. O Flamengo tá tendo muito mais liberdade. Goku já vem ali dando suporte pra parte daquela parte de cima do mapa. Entrada veloz em cima do Goku, usa bomba de fumaça, voltou rapidamente em cima do Ranger. Vira um 3 contra 2 e pode ser muito bom pra equipe da Kabum. Eles vão se estendendo, tendo que um pouco mais de tempo. Chegada do Parang ainda, mas é o Celso que fica com o abate. Sendo tranquilos, acho que eles que têm a obrigatoriedade de fazer isso realmente nessa partida, né? Porque tem as rotas que precisam ter a vantagem. Acho que é muito como a composição do Flamengo precisava no primeiro jogo. O Flamengo sempre foi conhecida por ter um early game extremamente forte, de bastante pressão, mas eles não estão conseguindo fazer isso nesse jogo e estão recebendo pressão total da Kabum, que ainda pode piorar com a passagem do tempo, quase o JoJo eliminado. E é isso, JustTV. Mais uma vez a gente vê a Kabum fazendo a invasão, obrigando aqui o Wiz a se distanciar. Vamos ver se vai ter esse trabalho duro pra garantir essa iniciação. Vem o ultimate, já passa por ali no meio dos dois. Garante o bate pra cima do Wiz. O Flamengo vem voltando. Perseguição no Parang, girou o martelo. Tenta levar alguém com ele, mas nada disso. Acaba sendo eliminado só porque eu tava comigo. Muito atento na passagem do tempo. Como você falou, quando eles conseguirem reunir os recursos necessários por ali, a Kabum pode explodir alguém rapidamente. Realmente é um cenário muito estranho, né, como a gente havia comentado. Olha o Up agora. Partindo pra cima mais uma vez por ali o Parang, vem no giro do martelo, causa bastante pra cima do Up, encontrando-se mais uma vez os dois caçadores, faz a entrada agora o Wiz mais uma vez, o Ridge fica com pouquíssima vida, tentou entrar pra garantir a eliminação, o Parang acaba não conseguindo, o Ridge com pouca vida, o que foi isso? O Ridge deu um passo avançado, o Wiz não perdoou e o Parang completa levando a torre. Agora a Kabum acha desconto em dobro o último lance que o Flamengo conseguiu vantagem. Eu ia comentar
logo antes dessa jogada que o Whis estava sumindo, que o Whis tinha que aparecer, que ele que estava entregando o jogo pra... E olha, do jeito que as coisas estavam indo, eu falei no início que esse jogo não parecia nada com a primeira partida, mas tá sendo basicamente a mesma coisa. O Whis encontrado no meio do caminho agora pelo Goku, ele vai tentar essa eliminação, consegue tranquilinho, mas sem perseguição do Paranga, chegada do Dudão também por ali, vai ser obrigado a gastar o Flash, porque senão ia ter ultimate pra cima dele. Vem agora a viagem abissal, o Flamengo tenta rapidamente pro jogo, abrir uma boa vantagem, mas é aquilo como a gente estava comentando anteriormente, né, Skit? A equipe do Flamengo tem possibilidades, precisa jogar de um jeito completamente diferente do que estava jogando até agora, e o Goku precisa ser o alicerce dessa equipe. Mas a impressão que passa até agora é que o Goku vai conseguir fazer isso de alguma maneira, vai conseguir pelo menos o apoio do seu time. Enquanto isso, a gente já volta pro jogo aqui com uma sequência de eliminações. Perseguição, acabou indo pra cima, Flamengo lutou de volta, já são 3 rebates de um lado, 2 do outro, e acabou no final das contas, vai levando a melhor. Acontece, consegue dar aquele passo pra longe, GSTV, é uma ação complexa do Flamengo, estão tentando correr atrás, mas é muito difícil. É uma situação contada pra disputar a visão, tem um Varus que consegue ajudar a defender, tem muito outro, então não é fácil esse momento, e acabou, vai engajar. Olha o counter engage! Foi embora, o Jojo não deu nem pra clicar. Eles tentaram iniciar no meio. A chegada da Kabum agora pelo flanco vai funcionando muito bem. O Flamengo separado. Dois jogadores isolados. Não tem o que fazer. E aí, amigo, diga tchau! Do meio, eles avançaram pra tentar utilizar o Arauto, levar aquela torre. Mas Jojo tem que tomar cuidado. Quem tem contra o Jitsu Absolute, agora o Tadinho consegue realmente tentar se livrar, mas ele foi pego avançado e não tinha muito pra correr, enquanto o vai tentar a entrada pro roubo, será que consegue um milagre por aqui? Nada disso, Ubi não conseguiu devolver ali com seu ultimate, acabou com um pouquinho da vida dos jogadores, já caiu agora o Paranga, mas carretamente o Goku também na defesa, e cai o Ubi na sequência! Atingiram ali então o Nirvana na composição, equipe da Kabum. Conseguiram agora tudo que eles precisavam, um Barão com a composição de poke triplo, absurdo, quádruplo até, se a gente colocar o Tuts disso tudo. Um entrando pela base, tentando achar essa T3 e colocar Super Minions no jogo. E vai conseguir pelo visto, porque de novo, eles têm um sustain pra fazer esse cerco, tem a Nidalee ajudando, vai tentar entrar do Flamengo, mas meio que gastou todos os recursos. Como que faz essa entrada agora? Área pra continuar empurrando, já liberaram os Super Minions por lá, e agora o top também vai sofrendo com o restinho de tempo desse bombeu. Em nada. Continuam indo pra cima, continuam procurando mais alguma coisa. Vamos ver se agora o Flamengo consegue essa iniciação. Pois é, vai fazer essa pressão, o Upi cola em cima dos jogadores da equipe da Kabum, mas o Parangue chegou, e quando o Parangue chega, a equipe do Flamengo fica ali aliçada. Vai ter que sair desse recuo agora, a equipe da Kabum vem com muita força, já garante eliminação em cima do Upi, eles perdem a linha de frente. Kabum vai continuar a perseguição, será que eles continuam ainda? Gasta o flash agora o Parangue, pra buscar o bate no range e conquistar, já são 2 eliminados, vantagem numérica e meio liberado, será que a Kabum vai pra vitória? Vai direto pra base, chefe. Não tem por que parar, não. Estão com toda a vantagem, com vantagem numérica, e vão pra vitória abrir 2-0 nessa série. O Flamengo não toma conhecimento, acabou em um jogo veloz, intenso, com 26 minutos, não chegamos nem aos 30. A equipe da Kabum continua a progressão, focando pra finalizar. É quase um ace, sobrou somente absoluto e tá lá! Ace Kabum que vem pra 2-0 na grande final! Mais uma grande partida da Kabum, mais um jogo que eles conseguem se impor do adversário, dessa vez... E pra finalizar, vamos ver o que o Dom já mostrando ali, o Esriel, a Miss Fortune aí, que o próprio Absolute trouxe no primeiro jogo, não foi tão bem assim, a gente já vê aí que eles vão trazer... Se a Kabum traz um jogo diferente, se o Flamengo traz um jogo diferente, a Kabum acho que não precisa mudar muito não, aquilo, o time que tá ganhando não se mexe, mas olha, é uma situação aqui que a gente tá vendo já o Flamengo com uma iniciativa. Essa da cura dos céus agora foi fundamental, e ele ficou com a vida no limite, o céu não gastou o curar. Goku sendo gankado agora na rota do meio, deu aquela segurada no tudo, chegada também do Whis, vira esse 2 contra 1, um. Será que o Ranger chega a tempo? Nada disso! Force! Vem com mais agressividade, com mais força, buscando o jogo, sendo ali realmente bastante incisivos pra cima da equipe da Kabum, que tenta garantir agora o seu primeiro dragão, mas o Flamengo vem cercando, eles iam resetar, acabaram desistindo, o dragão vai ser executado pela equipe da Kabum, mas pode ter uma batalha na sequência, bom enraizamento por parte dos céus agora. Conseguiu nos outros jogos, o Flamengo parece que colocou a cabeça no lugar, né, tá conseguindo agora ser mais centrado, escolher a jogada, ser mais cuidadoso, o Ranger agora vem pela rota do topo, obrigando o Paranga a fazer aquele recuo,
Então já vai sendo ali inteligente, jogador da equipe da Kabum, mas ele ao mesmo tempo vai tentando colocar lentidão e dando pra cima do Upi, aproveitando que ele tá embaixo daquela ponte, teleportar na jogada. Ele não vai nem completar com a cabeçada, o Upi só vai bater em retirada porque sabia que a presença do Tuts podia mudar tudo. Vem subindo também o Whis, obrigado Ranger, agora gastar aquele flash ultimamente longe, não causa tanto dano assim. Goku ficou pra trás, o Pistolo, será que ele consegue sair de pé? Tá em território adversário, Whis é obrigado a recuar, Ranger com pouca vida, já é o primeiro a cair, o Goku vai resistir no máximo que ele pode, vai tentar o Barang, consegue double kill na jogada. Consegue seus abates, o que tava começando a aparecer um jogo em que o Flamengo impor um pouco mais seu ritmo, muda muito de cara. Enquanto isso, pressão de devolução pra cima do Upi agora, o Whis e Parang, mais uma vez o Whis garantindo a eliminação. Tá todo mundo por ali, acabou, não quer nem saber. Já faz a iniciação, o Flamengo tem visão dentro do covil, estouro por estouro. O Whis na linha de frente, vai dando aquela segurada, esse esporte chocante, passa em branco. A equipe do Flamengo vai cercando aquele dragão pra eles ficarem com bônus. Iniciação, lá vem o bode do Upi, passando por cima, o Tuts já vai embora, vontade do meio da equipe do Flamengo. Vai tentar pressão de devolução, o Tuts agora completamente disposto, vai ser eliminado. Mas também tem abates do outro lado, por enquanto é um 2x2, na verdade 3x1 em eliminações. O Flamengo tem a vantagem numérica, persegue agora o Whis para ir na linha do meio. Acaba sendo eliminado, olha o Ace chegando, olha o Ace chegando! Ace Flamengo, que agora sim diz, eu tô no jogo! Encontraram a teamfight, finalmente encontraram esse lance com um Ward. Durante algum tempo, tá com pouquíssima vida essa Tier 1 da equipe do Flamengo na rota inferior. Essa próxima onda deve ser o suficiente, vamos ver se será. Pro Dudes, juntamente com seus levar, e se apresenta, exaustão na jogada, mandando bala. O Goku sai esquivar parcialmente, agaça o flash, só todos complica, a torre já cai e vai cair também o Goku. É mais o bate da equipe da Kabum, toma iniciativa, perseguição pra cima do Ranger, tem a lentidão instaurada, vai sendo cercado, focado, eliminação pode chegar, o flash é gasto, Whis na linha de frente, tanca o máximo que pode, chegou absoluto pra tentar mudar. Achando esses pequenos lances, a gente sabe que eles têm como brigar nesse momento, mas tem que achar a iniciação. Agora no absoluto, talvez. Ultimate da Yumi agora pra dar aquela segurada, mas Absolute saiu de maneira magistral para que essa torre. Olha a devolução do Flamengo, aconteceu lá embaixo, acontece agora que também é a mesma coisa. Cai um jogador rapidamente, é o Parang, não tem mais muita força aqui pra Kabum. Obrigado a recuar, passa o Rei da Forja levantando todo mundo, tudo ficou pra trás. E aí, amigo, a eliminação vem chegando e cai! O Goku garante um abate, empata no placar. Prendendo o adversário, é o melhor jogo de longe do Absolute até aqui. Tá brilhando, tá criando e tá fazendo toda a diferença pro Flamengo. Tá me lembrando um pouco os erros que elas fizeram até contra a própria Vivo Cage, que a Vivo Cage tava comprando luta atrás de luta e a equipe da Kabum tava caindo nisso. E a gente tá vendo agora realmente o jogo tomando o ultimate do Orne, também é muito bom. Então a equipe da Kabum tem que tomar um certo cuidado pra não cair nesse jogo aí, chefe. Exatamente, né? Luta é a cara do Flamengo. E vem mais uma vez, achando o Dudão, meu amigo Merinda. Já acontece, eles focam em cima desse dragão, eles precisam evitar que o Flamengo acumule, que eles não querem deixar essa alma com facilidade. O Upi ainda continua por ali, na pressão. Chegada agora do Jojo, vem um pouquinho pela backline, mandando bala mais uma vez. O Upi tem pouca vida, tem que ficar ligado por ali. Com quem fica o dragão, conquista a equipe da Kabum, vai ter que sair dali. O Flamengo tá com pouca vida, mas também já recebeu um pouco a equipe da Kabum. Vai ficar naquele vai, não vai. Quem toma iniciativa, Absolute com quase nada de vida, mas consegue sair de pé ainda. Acabou vindo a perseguição, pra cima do Goku. Tem o engage agora do Se garante o ultimate, a eliminação vem chegando. Neutralizado por lá o Goku e vai ficando por isso. Conquista dupla nesse jogo, tá entendendo como tem que brigar. E agora vamos forçar esse barulho, tomar cuidado. O Upi tem o ultimate daqui a pouquinho. Pois é, tem que ficar de olho. Acabou fazendo o jogo certo, que é parcelar essa Upi. Eles vão poder estar de cabeça. Nossa! O Ranger foi evaporado, nem clicou. Foi embora também o Whis, não tem mais os caçadores. O Barão agora vira um elemento distante, mas a luta ainda vai persistindo. O Flamengo pode fazer agora esse desengage, mas acabou, vem em perseguição. Vai ficando pra trás o Upi, quer se sacrificar pela sua equipe, é o que parece. Ele não tem flash, não tem mais como se mover. Mesmo com toda a proteção do Jojo, não tem como, o Upi acaba sendo abatido. E olha que virada, que lance da Kabum, foi tudo um bait. Conseguiram pegar o adversário, encontraram o que eles queriam, que era a iniciação, e o último agora vai cair. Eliminado, neutralizado, o Jojo vai junto com seu atirador, a Kabum faz tudo que... Mudam, fazem um bait, viram no adversário, entendem a sua composição e estão crescendo pro ponto que querem. E agora vão pra esse barão, tomar cuidado, Goku e Ranger tentando disputar, eles podem nem cair de cara pro adversário. Meu amigo, nossa! Mas que coisa absurda, esse dano é imoral por parte da equipe da Kabum. Merendado na porrada nem serve mais, eu nem sei mais que adjetivo usar pra eliminar o Ranger. Realmente preocupante pros rubro-negros, a Kabum vem dominando, cercando, manipulando o mapa muito bem. E aquilo, desde o momento que eles entenderam como eles precisavam lutar com o Flamengo, fracionar a teamfight,
lutar com explosão primeiro, levar alguém antes, vem funcionando. Vamos ver como é que vai ser a reação do Flamengo agora, já que eles têm um jogador a mais. Tá lá embaixo o Dudão, já leva a torre T3, vai levar o Nibiru com facilidade, o menino tá forte, tem 5 abates, 4 assistências. Se ninguém parar o Dudão, ele vai até a base, ele vai até o Nexus. Já liberou o Super Minions, tá com a onda gigantesca. A equipe de Acabum deve estar se comunicando com ele que o Flamengo conseguiu recuar, então por isso mesmo ele também vai sair dali. Chega agora o UP, talvez um pouco atrasado, não conseguiu fazer nada pra cima do Dudes, enquanto que Acabum avança pelo meio, pressão em cima do Absolute, usa o ultimate, garante um pouco mais de espaço. Range vai pra cima do Dudão, mas nem consegue clicar, não tem muito que ele possa fazer. Mandando bala pra cima dele e garante mais um abate por ali, o Dudes. Vão tentar defender ainda, Absolute tenta se manter, mas você vê que todo mundo começa a bater muito pesado. Lembrando que Acabum tem muito recurso na base também. Com o Fusang quase completa no Dudes, que na base tá pronta. Você tem o Rabadon do Dudes pra ser completado também daqui a pouco. O Flamengo vai estar muito próximo do 12º. Pois é, a equipe da Acabum vai avançando, aquele avanço duplo, mas o Parang abandona a rota do topo pra tentar justamente dar aquele reforço. E o que o Parang faz? Mais uma vez o Ranger some, não dá nem pra clicar. Avança em cima da equipe do Flamengo, que vai perder mais um membro. Ficou na linha de frente agora o UP, não tem muito mais que ele possa fazer. E aí o crescimento virente, isso salva a vida dele, garante um pouco mais de espaço. Mas continua o avanço por ali, a equipe da Acabum. Avança o Dudão, já garantiu o abate, já conseguiu a primeira, vai conseguir a segunda, vai conseguir mais um e tá lá! E... pra vitória, chefe, é o ace do título! Tá aí então, o Nexus exposto comemora mais uma vez. Acabum que vem empatado agora o recorde da INTZ. Acabum é campeão da primeira etapa do CBLOL 2020.